Olá, eu sou o Henrique de volta com a Sexta-feira Tênis, um quadro aqui do canal que só consegue ter mais likes do que a lojinha do Tênis 1 Minuto. Uma tristeza. Hoje trazendo o Under Armour Buzzer. A Under Armour não produz tênis para jogar tênis, com exceção do feito sob medida para Sir Andy Murray, ex-número 1 do mundo e que usou esse modelo no circuito por vários anos. O Buzzer aqui não é um tênis para jogar tênis. Buzzer é aquela campainha que serve para marcar o final dos jogos de basquete. E é para isso que esse modelo é feito, jogar basquete. Mas um seguidor do canal comentou que lá onde ele joga tênis, muita gente estava usando o Buzzer. E aí eu resolvi testar. E é muito bom, viu? O ajuste é melhor até do que dos tênis de corrida. Muito bom. Nota 8,5. Mas não custava nada ser um pouquinho mais macio. Nota 7,5 em conforto e amortecimento. E também outra nota 7,5 em experiência de jogo. Ele é bom, mas é pesadão e dá para notar que não foi projetado para as quadras de tênis. Mas é bonito demais, né? Parece um wasabi que caiu ali no pote de shoyu, olha que lindo. Nota 8 em estilo. E ele custa apenas R$ 300 e eu achei por 240. Preço mais baixo do que esse só mesmo na lojinha do Tênis 1 Minuto. Nota 8,5 em custo-benefício. E usando a minha metodologia de média ponderada que está prevendo que Roland Garros terá como campeão Alcaraz ou Zverev. Chegamos a uma nota final muito boa, de 7,9. Para o Under Armour Buzzer. Agora que terminou a semana YouTube, é claro que eu estou pensando na semana Coldplay.